tutorial de como colocar música na foto do Facebook. Tá, vamos escolher uma foto aqui, essa aqui. Vamos vir aqui em figurinha. Ó, deixa eu voltar novamente aqui, ó. Ó. Vem aqui, ó. Ó. E, ó, em figurinha. Aqui tá as opções, ó. Vem aqui em música. Aí aqui está as opções, ó. Várias músicas, tá vendo? Vamos escolher essa daqui pra ver. Aí, ó. Aí aqui é só clicar aqui. Aperta esse botão aqui de compartilhar. Ele já vai lá pro histórico. Aqui, ó. Apertar em compartilhar, que ele já vai diretamente para lá já.